pai. A gente veio aqui pra jantar, né? Fica chato. Tá dessa briga logo no primeiro dia. Esquece isso, vai, pai. Tá bom, você não vai morar com ela, hein? Tudo bem, pai, mas a coisa não pode acabar assim, né? Ó, a gente sobe, tá, janta, resolve tudo numa boa, né? Ô, pai. É felicidade, né? Vamos lá. Alô, pai. Mãe, ele voltou. Mãezinha, por favor. Tá bom, mas tá bom. Eu retiro o megatério, pronto. Então tá. Mas recebe ele bem, mãe, tá? Tá legal, vai lá abrir a porta. Nery, põe tudo na mesa outra vez. Maria da Graça, eu vim aqui dizer que isso nunca aconteceu antes comigo. Nem comigo, senhor Bruno. Eu queria pedir desculpas, já que nós somos duas pessoas civilizadas. É, perfeitamente, senhor Bruno. Eu também devo me desculpar. Eu reconheço que passei um pouco dos limites. O senhor me desculpe, por gentileza, o senhor esteja à vontade. A casa é sua e eu vou mandar servir o jantar. Perdão, eu não vou jantar. Eu passei aqui simplesmente para pedir desculpas. Boa noite. Senhor Bruno, por favor, é que eu desejava saber se, afinal de contas, vai ou não vai haver casamento. Claro, dona Maria da Graça. Vai haver casamento. Ô, pai! Que era você. Ô, Mariana. Mas será possível, assim? Me deixe em paz. Você não sabe que eu tenho sofrido, Sérgio, por você, favor, Mariana. Você acabou. Você fica me perseguindo o dia inteiro, você, Sérgio. Mariana, pelo amor de Deus. Eu já disse pra você, você não tem... Tem... Cara. Não, quem Sérgio. Quem é? Quem é? Olha, Mariana. Por favor, me deixe em paz. Escuta aqui. Se alguém se meter no meu caminho, eu acabo com ele.